Fala pessoal, aqui é Afonso Alcântara da W Pro Marketing Digital e a pauta desse vídeo de hoje é motivação. Todo ser humano precisa de uma motivação realmente para ter sucesso na sua vida, algo que faça te levar para o próximo nível. E a história de motivação da minha vida foi o meu filho. Eu tive ele muito cedo, aos 20 anos, e foi isso que me levou a ir para o próximo nível, a tomar a decisão de ser o empreendedor. E essa história que a gente vai contar hoje, a parte da motivação. E ele está bem aqui no vídeo. André, vem aqui aparecer no vídeo. Grande, forte e bonito. Essa é a minha motivação. Vai lá, André. Ai, tchau. É isso aí, tchau. Essa é a minha motivação para poder ir para o próximo nível, a estar aqui exatamente tentando passar essa mensagem para vocês. E é sobre isso que a gente vai falar nesse vídeo, logo depois da vinheta. Todo ser humano realmente precisa de uma motivação, algo que te finque em um lugar e faça com que você conclua e inicie algum objetivo. Sem objetivo, sem uma motivação, o ser humano realmente ele não faz nada. É preciso que você tenha uma motivação, seja para emagrecer, seja para empreender, ou quiçá até mesmo colocar um projeto seu gigantesco em prática. É necessário que você tenha na sua mente algo que realmente lhe motive, para te levar para o próximo nível, a fazer algo, a iniciar algo. E lembre-se que um é melhor que zero, mesmo que você inicie agora, devagar, e para o próximo nível é super importante, porque você precisa realmente começar antes de qualquer coisa. E para realmente ter uma motivação, não adianta você criar uma motivação, ela tem que realmente existir na sua vida. E nesse meu caso, foi o meu filho. Como eu disse no início do vídeo, eu tive ele muito cedo, aos 20 anos. E nessa época, eu trabalhava de carteira assinada como um profissional normal do mercado de trabalho. Nada contra isso. Mas eu sabia que naquele local que eu trabalhava, não tinha um nível que eu pudesse crescer a mais para que eu pudesse dar realmente o que eu queria para ele. E essa foi realmente a minha motivação a estar aqui nesse momento, gravando esse vídeo para você, com essa sacada de empreendedor, com essa sacada que realmente pode fazer a diferença na sua vida. Crie uma motivação. A motivação é uma das principais coisas que leva o ser humano para ir para o próximo nível, a querer coisas novas, a querer experimentar algo mais avançado. E essa é a dica que eu posso trazer aqui para vocês. Motivação, seja para emagrecer, seja para empreender, qualquer motivação serve. Muitas pessoas sofrem porque não tem algo que lhe motive, algo que lhe dê um objetivo na vida. E isso geralmente acaba, infelizmente, em uma coisa chamada de depressão. Porque essas pessoas não têm motivação, essas pessoas não têm objetivos. E sem objetivos, o ser humano, ele não é nada. Ele não consegue ir para nenhum lugar, ele não consegue fazer nada. Algumas pessoas ficam até em casa, clausuladas, trancadas, porque não tem motivação. O ser humano depende disso para sobreviver. Você precisa de motivação. Se você quer realmente passar para frente, ir para o próximo nível, sair do lugar que você está, encontre isso, que vai dar tudo certo na sua vida. Beleza, esse é o vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, deixe seu comentário aqui embaixo. Dá o seu like, porque dessa forma você está patrocinando a levar essa informação para mais pessoas na internet. E motivando a gente, obviamente, continuar publicando vídeos aqui com sacadas para você. E até o próximo episódio.